Como é que é, pessoal? Aqui é o Sil, sejam bem-vindos a mais um vídeo, pois é, desta vez NBA 2K16 já chegou ao canal do Sil com o vosso pedido constante desta série, com a vontade também do Sil, é realizado o primeiro episódio da NBA. Bem-vindos, amigos. Primeiro que tudo, queria deixar aqui uma nota que acho que é importante o Sil salientar: o Sil não é um expert em NBA. Longe disso, acompanhei alguns jogos, acompanhei, aqui há uns anos atrás acompanhava frequentemente a NBA. Hoje em dia não o faço, não tenho informações algumas do que é que seja na realidade da NBA, por isso vou contar com o vosso feedback, com o vosso apoio em todos os vídeos, com as vossas dicas, para que o Sil se faça desta série uma série épica e que dê gosto de vocês a verem, ok? Que é isso, para que aqui estou, para isso. Que eu trago esta série. É uma série difícil, é uma série que vai ser difícil, além de ser toda em inglês, amigos, muita atenção, além de ser toda em inglês, vai ser uma série difícil para o Silvio fazer, porque é zero, nunca joguei NBA. Joguei o NBA Live 2009 no PC, mas muito pouco, por isso vocês daí podem ver. A minha experiência neste momento é tipo zero, mas eu quero com vocês, com o jogo, com o treino, vou-me empenhar, como é óbvio, para que consigamos fazer uma coisa engraçada e uma série bem épica no canal. Vamos aqui editar aqui a situação. A cara o Sil já criou, para não estar a perder tempo com essa, com a criação da cara e t-t-t-t-t-t. O Sil já criou a cara mais ou menos. Neste momento estamos aqui a escolher a posição que eu vou usar. O Sil vai escolher shooting guard, para se calhar para alguns não é a posição que mais gostam, mas é a posição, pelo menos. O que é que o Silvio ligou a esta posição? Porque normalmente nas equipas os shooting guards são bons jogadores. Por isso é que o Silvio escolheu, não sei. Há muito bons shooting guards e o Silvio quer ser um shooting guard. Não sei, tipo, em termos de campo, se eu olhar, não sei muito bem onde é que me vou encaixar, mas sei que vou-me esforçar ao menos para ser um bom jogador. Aqui temos o High School, é a nossa escola, é onde nós começamos, amigos. Tem três escolas: Parkside Dragons, Midtown Bulldogs e Fairview Tornadoes. Destas três, vou escolher Parkside Dragons. Isto é tipo a primeira equipa, é tipo inter-turmas, amigos. Estão a ver? Em Portugal é um pouco diferente da América, né? Vocês vão perceber essa situação. Acho que isto é aqui a mão que nós usamos, né? Right, Dominate Tank, as duas, boa, isto aqui não vou alterar nada. Micro Story, subtítulos, muito importante para mim, para vocês que acompanham, para perceber mais a história. Micro Story, subtítulos, é muito importante. Está tudo. Ui. Não, faltava o espelho. Desculpem lá, amigos. E vamos continuar, né? Vamos carregar, Série 1 to begin. Acho que sim. A altura e o peso não vou alterar, o próprio mudança de posição altera, deve ser mais adequado. O Sul também parece estar ali com uma estrutura física bem porreira, por isso vamos embora. 3, 2, 1, bem-vindos, amigos, a NBA 2K16. Man, CC, I'm beat. Another long day, and we have a big game this weekend. Yeah, I hear you, freak, but don't forget, we still gotta get up early in the morning tomorrow so we can get a few extra shots in before school. Right. Then I probably should finish my homework. Hey, hold up. Homework? Nah, I know we can think of something better to do than homework. Oh, hold on now, son. You got homework to do? You need to get on it. You too, Victor. Now, you know I don't like the idea of these early morning workouts. You need your rest. All right, Pops, I know. Pops. We got it. Right. Swish. Épico. Épico, man, that was your line. Oh, you my bad. Okay. Cut, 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 cut. Every time. You're lying. This year, NBA 2K16, we're taking a new approach to your My Career story. Expand your world to something bigger and better than ever before. There's a lot more of being a great baller than what you see in the court. High school, college, choose an agent, getting drafted, developing a personal brand and family. The pressure is starting very real for you and everyone around you, but the rewards can be equally as powerful if you're willing to put in the work. So let me tell you a story. Shazam! Oh, step into my world, where you can be the story. See what it's like to be the next NBA phenom. The next Frequency Vibrations, a.k.a. Frequency Freak. Vibrations. This is living the dream. Freak.
in Living a Dream. Bem-vindos, amigos. Agora vai acontecer aqui uma... Isto foi um pequeno intro. Agora vocês vão entrar mesmo dentro da situation. O seu senhor vai tentar resumir, ok, amigos? O que se vai passar de seguida. Uma história de Spike Lee Joint, Staring by Seals Nation, Living a Dream. Oh yeah. Muito bom, amigos. Espero que seja um início de uma série épica no canal. Wow, you about to wake up the whole project. Aw, oh, man, whatever. This is awkward. So what's up, bro? How you feeling? Oh, I'm living a dream. What? Make sense. I'm living a dream. That's what I'm talking about. Money. Hard work is always rewarded, right? Yep, just like our parents. 32 years and they both still at the post office. Mom selling stamps. Vida normal, os pais a trabalharem. Complain, never missed a day. Yeah, well, moms did when she had us. Que é minha irmã, amigo. But Pop said she went back to work a lot sooner than she had to. Right, of course she did. Brought us up right here in Harlem, USA. Eu sou filha do arquivo. But you know what? We do what we do. When I make it to the league, we'll have enough money to retire both of them. Move them out of here, they can sit back, chill, the rest of their natural born lives. If we can move them out of here, because we know they're going to be kicking and screaming. Seja, se eu acertar sempre assim no X. Olha o Vic. Este maluco. I still got the skills, though. Too bad you got kicked off the squad. Oh, that's because coach is a hater. He only wanted one player to shine. Foi good, though. Posto na rua da equipa. Nice with it. We both going to the league. Both. Da escola. You heard me, little sis. Ui, que ele cheira mal. It's the crack of dawn. You already changed your breath? See, that's my new mouthwash. Distilled. Oh, you got jokes early in the AM. You two always beefing. Yo, Vic, you are no good on the curb. Estão sempre no beef, amigo. Estão sempre à guerra um com o outro. O Vic é o meu melhor amigo. E, As you already know, I'm an upright citizen with high morals. Não sei o nome dela, é a minha irmã. É a Cici. A Cici é a minha irmã, o Vic, o meu melhor amigo. I'm gonna catch you at the cafeteria for lunch. Son, that's at 12 noon. Yeah, and I'm gonna take a little nap, you know, so I'm well rested for them afternoon classes. Vic, you a trip, man. Nah, son, hey, you want your boy in class nodding off head on a desk? Or you want me bright-eyed, bushy-tailed, raising my hand and answering mad questions in class? Why didn't you just go to bed? Because I can't sleep at night. Freak, you believe this? No. Yo, it's the truth. I sleep better in the daytime. My doctor said that my biological clock is all turned around. You know, like, up is down, down is up, tá todo trucado. Left is right, right is left. Wait, how do I... You know, it's all good in the hood. You two know I'm dyslexic. It's dyslexic. Yo, you're dyslexic. No, ele é dyslexic, sabe dizer. You know what's for lunch? E o gajo é todo manado aí da cabeça, amigos. Mas é o meu melhor amigo e... Vai fazer parte desta história épica. Vale a pena, acredito. Adio. Bye bye. Barra. Oh, Cici. And why is that? Because you keep forgetting. Acho que vou chamar Cici. Cici. And do tell what is FOF? You didn't tell her? Yo, my dearest dear. A friend, old freak. F. FOF. OF. Not as corny. Amigo do freak. Let me go get the bag. Ele é amigo do freak. Hey, old freak, I'm gonna see you later, man. Yeah, hey, Vic. What? Get to school, man. No more missed. Não faltes à escola, maluco. Gonna be there. Man. That's exactly it, Vic. I know you, B. Get to school, man. Whatever. The slip dick. Eu parece que quero o melhor para ele. O freak quer o melhor para ele. E o Vic é um maluco da cabeça, não quer saber da escola. Foi expulso da equipa de basquete. Por outro lado temos a nossa irmã que nos dá força e tenta nos levar pelo bom caminho. É um pouco o contrário do que o Vic nos traz. Mas aqui estamos nós, uma vida normal, os nossos pais trabalham, Welcome vida super to normal. MyCourt. Here you'll have an opportunity between games to upgrade your player or work on your shot timing and dribble moves. Not only that, your MyCourt is fully customizable through the 2K Sports Store. You can invite your friends over for private games or to meet up and hit the 2K Pro-Am courts together. What will you do next? Bacana, amigos. Aqui parece que é o ginásio, é o meu ginásio. Deve ser lá o ginásio lá do bairro deles. Mas pronto. Vamos aqui avançar nesta situação. Está aqui o primeiro jogo, first game, Dragons vs Tornadoes.
One of Three, a melhor 3, é o nosso primeiro jogo. E vamos ver o que é que dá. Living the Dream, tem sempre assim uns loadings granditos, porque a história também assim o exige. Mas acho que vale a pena, amigos, acho que vale a pena. E o primeiro episódio promete já ser muito épico. Espero contar com o vosso apoio, amigos. Espero que estejam comigo, aqueles que seguem o Seals. E aqueles mesmo que não seguem, que passam a seguir. Espero que estejam comigo nesta série. Deixem sempre aquele apoio épico. Oh my god! Primeiro Interturnos, se assim posso chamar. Isto é um torneio entre escolas. Não é Interturnos, é Interescolar. Neste caso é Interescolar. Os Parkside Dragons, estamos a jogar em casa. Parkside Dragons. Olha, isto é um maluco. Curto. Calças da tropa, ténis rosa. Vai, que eu fico aqui. A irmã preocupada em apoiar o Freak e o Vic de volta das velhotas a tirar fotografias. Call me. Ele a dizer para ela ligar. Tão maluco este Vic, amigos. Vamos nos rir à brava com este velhote. Ao que parece. Primeiro jogo, amigos, vamos ver o que é que o Silas faz. Fiz 2-3 amigáveis. E este é o meu primeiro jogo. Modo carreira. Olha aí, senhor árbitro, sério? Já estás-te a parar à minha frente? Os tons e Silas já está mais ou menos coisa. Oi! Já deixei-o passar. Ah, come on, bem? Bem, miúda. Puxa, já estou lá no situação. Isso, passa aqui quem sabe. Já estou sem ela. Já sabia. Aqui está um homem que eu tenho que marcar neste momento. Olha. Marca. Ah, não. Ah, eu não sei qual é o botão para saltar. Vem, Silas. Passos. Bem épico, né? Calma, está 0-0. Vamos acreditar. Tenho que marcar aqui este homem. Ok. Estou a ver ali aqueles setinha azul no chão. É para eu marcar aqui. Diz-me, indica-me o meu adversário, neste caso é o que tem a bola. Isso! Ora! Isso! Oh my god, a sério? Primeiro sexto, logo um triplo! Oh my god, Silas, não, estás vaca. Marcou atrás, Silas. Isto é que é o quadrado, ele faz tipo tackles. O X já não funciona para nada. Não. O bola ele faz tipo aquela cena de placagem. O triângulo é para fazer rebounds. Olha. Ah, come on. Bem, Yudo. Bora. Amigos, a dificuldade, vocês não disse, mas está. Não está no rookie, mas está logo na seguir. Estou carregando aqui no L1. Ai, se ele acerta, podia ter ido ao ressalto. Isto é partes que são. Bem, isto é períodos curtos, amigos, para nós conseguirmos fazer jogos durante. Jogos inteiros durante um episódio, né? O episódio não se estender, são 3 minutos por cada. Round. Não é round. É. Como é que aquilo se chama? Não está a lembrar agora como é que se chama. Como é que eles dão os nomes? Aos intervalos. Aos intervalos não, acho. À parte. Ai, não interessa, amigos. Se depois já de se lembrar. Mas vocês perceberam, acho eu. Aí entrou aí o Leo número 1, sério? O X acho que é pé dessa bola. Isso? Ah, sério? Ui, consegui!
Ui, bem jogado. Curto, o gajo arma assim, bueno. Número 7. Conseguiu ali um sexto bem interessante. Os períodos, é isso, amigos. Lembrei-me agora, períodos, oh my god. Bem? Os períodos são 3 minutos, são supostos 3 minutos cada período. Por isso, 4 períodos. 3, 6, 9, 12 minutos. Mais coisa, menos coisa, mais um minuto ou outro. Daí, para dar episódios aí de 20 minutos. É o que vocês querem fazer, em princípio. Olha, eu já estou fora do campo. Ah, come on. Bora para trás, bora para trás. Isto agora... Ui, falta. Em termos posicionais, isso no início vai ser difícil, amigos. Vocês vão se tentar adaptar aqui às situations. Todas as dicas que vocês possam dar, para mim, é mel. Porque o Silvio está mesmo, tipo, no 0-0. Como já vos disse. Agora, marca aqui esta situação, que este aqui é o teu homem para marcar. Ui, vai lá. Vamos a ganhar 5-0. Está mal. Curto. Tornados. Tornados. Murder fucking repeated. Vai marcar a situação da falta. O astronauta. Falhou. Vai, miúdo. Dessas muitas. E o gajo está tudo transpirado. Ora. Mais uma tentativa. Será que ele vai fazer o primeiro ponto da equipa visitante? Rezemos que não. E consegue. 5-1. Eu não sou quem vai buscar a bola. Se tu não és o homem que vai buscar a bola. Se estão ali... Eu vou tentar... Isso. Eu carrego aqui. L1. Aparece-me ali a cena do Roll. Do R2. Que é para eu conseguir furar. Ah, sério? Ui, my God. Mais um triplo. A sério, Sils? Ah, se estás muito parece. Com triplos desde o segundo triplo no jogo, onde é que está o homem que eu tenho que marcar? Olha, olha, está ali do outro lado, vai lá, Cis, vai lá. Marca o gajo. Está a aparecer Nation, depois o Cis deve mudar isso. Cara, não consigo mudar. Cara, vou fazer-me aparecer como Nation. Não é o meu segundo nome, eu meti Cis Nation. Eu esqueço-me sempre de tirar o rebound. Não tem força. Já está, segundo período, amigos. Passa, passa rápido. Half time, intervalo, Tornados 1, Dragons 8, My Player Status 8 pontos. Olha, eu não tenho. Ah, rebounds, field goals made, 3 points made, fiz 2 de 4. Yeah, tá bom, né? Acho que é isso. Agora estamos aqui na conferência aqui com o treinador. Tá bom, estamos a ganhar 8-1, amigos. Nem cheiro, né? Nem cheiro, a minha escola está mesmo BDS, ao que parece. Aqui marcar, faço logo uma marcação em mim em cima. Ui. Não dá espaço, olha, não deixe. Oh my god, rebound, não! E mete ponto, come on, 8-3, bora. Anda lá, Nagasaki. Nagasaki, ali. Eu acho que não estou bem posicionado. Como é que por acaso está rápido? Eu uso aqui este neck. Yeah, yeah, yeah. Ah, come on, se perdeste a bola. E agora? E agora? Como é que por acaso está bem rápido? Ui, que eles estão a dar o comeback. Ah. Eles estão a dar um comeback daqueles mesmos Madafagans. Ah, é falta. Não haja gritar, ouviram? E primeira falta, curto. Primeira falta, amigos. Vou jogar em casa, não há muita pressão. Oh, come on, Zeus, sério. Freak, come on, freak. Falhei primeiro, amigos. Eu acho que é para acertar ali no meio, né? Mas se não for, vocês confirmam. Estão a ver aquela barra roxa? Eu vou carregar no quadrado. Eu acho que tem que mais ou menos no meio. Deu. Deu. Boa. 9. Mais um ponto para mim. Não sei porque é que serve aqui os botões de cima. Os L1, os R1 para defender isso. Sei que o R2 corre. O resto...
Aí a triplo para eles, estão a recuperar 9 a 8. Come on, Tornados, Motherfakers e Crepeiros. Não é Tornados, é Dragons. Bora, Dragons. Isso? Ah, come on. Acaba lá, quem sabe. Acaba lá, quem sabe. Olha aí que está a tremer. Quando está a tremer, é que eu estou quase a perder a bola, acho eu. Isso! Bem jogado! Consegui fazer uma boa assistência, amigos, não? Yeah, mais uma assist. Ah, fecha! Fecha! Olha o chinês! Vai, miúdo, bora! Ah. Mais outro período, está feito! Falta um! Ou já acabou? Aí é só 3 períodos! Boa, boa! Era o que estava a dizer no início do jogo, se tudo mais só a situation. Normalmente nos jogos oficiais da NBA mesmo é 4 períodos. Neste caso, como é escolas, é 3. Será? Ou não? Não é nada. É como a gente está a ganhar, eles estão a fechar, sei lá. What the fuck? Ah, passa a bola. Estás aí a ganhar. Bem? Meta! Isso! Vem jogar número 5! Olha o gajo pediu coisa. Time out. Ah, acabou o time out. Vamos embora, meninas. Vamos fechar aqui a situação do número 2. Preciso estar a marcar aqui o número 2. Aslanoglu para bater a situação. Não, aqui não metes. Aqui não metes, aqui não deixes. Olha! Vem! Passa aqui a quem sabe. Speed, speed, speed! Ah, senhor árbitro, come on, não. É muitas faltas que esse número 4 está a fazer, não? 2 minutos. Será que vou conseguir outra vez acertar no sexto? Ao menos uma das duas, né? Ao menos uma das duas, bora, Celso. Aí, é mesmo perfeito, não. Não, não. Olha, gostei. Gostei. Isto é o quê? Lá dentro. Lá dentro. 15 a 8, amigos. Neste momento. Mais um. Agora foi um timeout do meu treinador. Vamos fechar aqui. Aslanoglu. Que nome. Vamos marcar aqui o número 2. Vindo com a bola para Hank. Vai fazer Hank, vai tentar se disputar no sexto. Não, não, não. Bola para trás, já estás queimado. Aqui não metes, que aqui estes são marcados. Tem que começar a inventar o número 2 e tenho que estar atento, amigos. Aí, se acertasse, eras uma do teu bairro. Olha, carreguei X. Ai, és assim, está bem, meu. Olha o Vic, até fica maluco na cabeça. Eu vou apontar lá para a bancada. E eu estou muito BDS, não, amigos? Para o primeiro jogo, pois eu não está a correr nada, nada mal. Isto é o... Olha! É o primeiro jogo que eu faço com um jogador só, porque normalmente fazia com as equipas. Fazia com a equipa. Fiz 3 jogos, amigos. Se eu fosse sincero, desde que tenho um jogo, fiz 3 jogos para treinar, para não vir nem saber as teclas para aqui, né? Senão dava barraca. E por acaso surgiu o efeito que a coisa está a correr mais ou menos, né? Ainda não vou aos rebounds e isso, mas é uma coisa que com o tempo nós vamos lá. Bola em ali. Anda, passa a bola. Mas hoje. Pois é, eu faço bola, os gajos nem me mexem. O que é que foi? Fez falta minha, olha, curto. Timeout, 17-10, acham que com 12 segundos eles vão fazer alguma coisa? Eu acho que não, mano. Querem encher chouriço, acho eu. Isto já está ganho. Não, se começas com esses ressaltos, mas efeitos. Bora. Passa a bola. Passa a bola, calma. Olha. Ai, se eu meto esta! Era para acabar mesmo em beleza, amigos. Mas não, mas ganhamos, é o que importa.
Está aqui o fair play da equipa adversária a cumprimentar. 17-10, primeiro jogo, primeira vitória. Parkside Dragons a vencer. E é muito positivo para mim, para o início de uma carreira que promete ser épica. Living the Dream, Spike Lee joins. College Recruiting Season begins. Começa o colégio, começa o recrutamento do colégio. Kimbe Mutombo, Alonzo Mourning, and the answer, Allen Iverson. One word unites these men. Georgetown. Hoyas. There's an attitude that comes with wearing a Georgetown jersey. Man, an attitude you already possess. You will be able to develop at a top-tier, world-renowned institution in one of the greatest cities in our nation, not the entire world. You will develop into a top prospect in the NBA under the guidance of a talented coaching staff. Legends deserve a legendary path. É pessoal que faz contratos aos jogadores, é tipo um olheiro dos clubes, do clube. Everyone knows the respect that Villanova has in the basketball world, and our NBA roster boasts some of the most talented and passionate players in the NBA. Just look at the current player, former Wildcat Kyle Lowry. This could be you, freak. No, this will be you. We have been fans of yours since you dominated that big outdoor park tournament in back-to-back years. See, we love players with that streetball edge to them. It adds a dynamic that leads to success in college. Philadelphia is a great stage for you to continue your basketball career, and Villanova is the perfect institution for you to develop as a man. We look forward to your decision, Villanova Wildcats. Villanova Wildcats. If you were to ask me who we are at Louisville, I would respond that we are an essential basketball institution. We can boast 3 national championships, 10 Final Four appearances, 21 alumni who have received 25 All-American selections. 7 of the aforementioned have received 8 consensus All-American selections. Players such as Wes Unseld, Daryl Griffith, and Francisco Garcia. Freak, you are the essential player this year and for years to come. Bring that to Louisville, and I promise to you, your dreams will be fulfilled and basketball greatness awaits. Amigos, fica o vosso critério. Escolham de um dos 3. Ouviram bem? Não ouviram? Voltem a ouvir o que os 3 falaram. E aquele que vos pareceu mais convincente. Mas eu acho que vai haver mais observações. Mas deixem já um comentáriozinho a dizer qual dos 3 é que vocês assinaram. Ah, não, eu tenho já que escolher. Ah, não tenho. Georgetown University, Louisville and Villanova. Este foi o primeiro que ouvimos, este o segundo, este o terceiro, não. Este foi o primeiro, este o segundo e este o terceiro. Acho que foi assim. Fica ao vosso critério. Amigos, no próximo episódio, se tivermos que escolher, conto com os vossos feedback deste para que a minha escolha seja mais fácil. Acho que são as 3 boas escolhas, né? São as 3 boas escolhas. Agora digam vocês. Qual deles os 3, qual destas 3 equipas vocês escolhiam e assim a mais votada se eles irá escolher. Ok, amigos? Espero que tenham gostado. Primeiro episódio da NBA das K16. Conto muito com aquele like, é muito, muito essencial no primeiro episódio. Espero que em todos, mas no primeiro porque é o primeiro. E quero contar contigo em todos os próximos. Porque já sabem que sem vocês isto não tem graça nenhuma. Até à próxima e fui.